O que está acontecendo aqui na Vila de Alto Moloco? Uma criança no meio da água, ali, segundo como estava a ver ali, uma situação muito preocupante nesta Vila Autárquica de Alto Moloco. Uma situação muito preocupante, uma criança no meio da ponte, aí, segundo como estava a ver aí no meio da ponte, uma criança que estava a ver aí, uma situação muito preocupante de uma criança que está a notabilizar aí na Vila de Alto Moloco. Reparem só do que naquela margem é aquela zona do 10% e aí no meio da ponte está-se a encontrar uma criança, aliás um jovem parado no meio da água e não está a sair nenhuma ajuda para irem resgatar aquela criança. É uma situação muito preocupante, reparem só, é uma situação muito preocupante nessa Vila de Alto Moloco. Depois dessa pequena chuva que caiu e o rio Moloco já encheu e está a preocupar muita gente, todos os municípios de Alto Moloco estão bem preocupados nesta Vila de Alto Moloco. É só reparar aí no meio se encontra uma criança parada e não está a sair nenhuma ajuda desde que ele parou ali. Aquela água encheu e ela está ali desde.